Olá galera, tudo certo? Voltei a fazer vídeo aqui. Dei uma parada aí um tempo. Ontem eu tava assistindo um podcast do pessoal da Project Car. Eu sou muito fã deles, na verdade. É um canal sobre restauração não, reforma de carros antigos. Como eles sempre falam, que eles não fazem restauração, mas o trabalho deles fica ótimo. Eu aconselho vocês a seguir eles, Project Car Brasil. E ele tava falando no podcast da época que ele começou lá atrás, que na época que ele achava que ele tava estourado, ele tava já com 400 e poucos seguidores e achava que aquilo já era ótimo, sabe? Que era lá no comecinho dele. Ele nunca imaginava que, tipo, poderia chegar a esse número. E acabou chegando. Aí, a partir de 1000 seguidores, disse que o negócio explodiu de uma proporção que ele não imaginava. Hoje, acho que eles estão com quase 1 milhão de inscritos. Então, aí, tipo, aquilo lá foi me fazendo relembrar de como era fazer vídeo pra cá, né? E, querendo ou não, eu gosto de fazer. Eu gosto, só que eu tenho vergonha, entendeu? Então, resolvi que vou voltar. Independente da vergonha, vamos voltar aos pouquinhos e fazendo sobre assuntos que eu gosto. Assuntos sobre o meio ali que eu vivo diariamente, né? Que é trator, caminhão, carro velho, entendeu? Aí vou filmando e mostrando pra vocês. Quem me acompanha aí, que gosta dos vídeos, dá aquela moralzinha. Curte, compartilha com um amigo aí. Quando vê, a gente não chega lá também, né? Eu dei uma olhada ontem e a gente tá com 609 seguidores. Então já é um número bem bom. Já é um número bom. Eu consegui fazendo videozinhos ali que eu fazia sem prática nenhuma, né? Eu só ia filmando. Enfim. Como alguns de vocês sabem, eu trabalho com locação de máquinas, né? Aí, ultimamente, agora, eu comprei um caminhãozinho, um Iveco Daily 55-617. A ideia inicial era eu alugar esse caminhão. Já tinha uma obra lá pra mim fichar ele. Porém, os caras declinaram, deram pra trás, né? Aí, o que que eu pensei? Já é um sonho meu antigo que eu tenho, fazer isso. Eu decidi botar uma plataforma basculante, não, uma plataforma de socorro nele. Aí eu quero mostrar pra vocês aí como vai ser esse processo, o tempo que vai levar, quais as burocracias que precisa, o que que eu vou ter que fazer pra poder começar a botar a trabalhar esse caminhão. Eu vou deixar ele mais aqui na minha região por enquanto, né? Porque pra começar não adianta eu ter um motorista fixo nele, porque vai ser, como tudo que é o começo, é mais demorado, né? Até pegar uma clientela, até o caminhão realmente começar a se pagar, né? Então não vou ter motorista fixo por enquanto. Vamos ver como que vai indo, se eu vou fazendo algum frete, se eu contrato alguém, tipo, só pra aquela viagem, por comissão, ou um valor fixo, enfim. Eu vou mostrar pra vocês como vai ser realmente, entendeu? Quando ver, algum de vocês também já pensou em fazer isso, tá pensando, vai fazer. Aí a gente vai crescendo, vai evoluindo junto. Quem tiver também dicas, vai me passando aí. Enfim, eu tinha parado aqui, agora eu vou continuar. Botei o cinto de segurança, muito importante, tá? Lembrando vocês. Como que funciona? Como que vai funcionar a parte da fabricação da minha plataforma? O meu irmão, ele tem uma fábrica de carrocerias, a Linkar, que é em Palmeiras das Missões. Ele fabrica carroceria grade baixa, né? Carroceria aberta de ferro, caçamba basculante, plataforma de socorro, prancha agrícola, aquela com as rampinhas, né? Aí ele que vai ser o fabricante da minha. Então,
Então você vai ser mais fácil de eu ficar mostrando para vocês diariamente o andamento dela, da fabricação dela, porque eu tenho acesso livre na fábrica dele, né? Então, para vocês que querem saber como que funciona a fabricação também, me acompanhem, porque vai ser muito bom. É muito legal tu ver o processo ali da fabricação, desde o papel até a finalização ali, até tu ir pro Inmetro lá fazer o teu laudo, né? Tu colocar no documento do teu caminhão. Então, me acompanhe que vai ser uma ótima experiência aí para quem quer saber um pouco mais sobre isso. Uma outra coisa que eu tava vendo, que eu tava pesquisando essa semana, é o freio, a questão do freio da Iveco Daily. Porque ela é com freio hidráulico, né? É normal, ela é uma caminhonetinha, digamos, né? Aí eu tava vendo que o pessoal faz umas adaptações pra fazer tipo uma trava de freio, pra ela ficar mais segura na hora de um reboque, né? Na hora de fazer a remoção de um carro, de um veículo. Aí eu acho que eu vou aplicar isso aí também no caminhão. Vou comprar o kit lá, vou fazer a instalação, vamos ver se vai funcionar, né? Não, vamos tentar fazer da melhor forma para que fique seguro, né? Não adianta a gente ter uma ferramenta de trabalho e não poder executar os serviços de maneira bem feita e segura, né? Aí vamos, acompanhem junto que vocês vão ver se dá certo ou não dá. Porque pelo que o pessoal tem falado nos vídeos, ele dá certo sim, sabe? Ele é funcional. Só que tem que ver a questão da segurança, né? Não adianta o cara querer fazer uma coisa e não ficar 100% seguro, né? Tem que ter os pés no chão. Se caso não for funcional, não ficar 100%, se eu ver que não vai ficar funcional, eu vou ir para o lado, pro plano B, digamos, que é trocar todo o sistema de freio, que ele é hidráulico, botar freio a ar no caminhão. Só que aí eu não sei a questão de valores, se vale a pena, entendeu? Então vai ser uma saga que a gente vai descobrir junto o que vai ser bom e o que não vai ser bom pro caminhão. Beleza? Acompanha aí e bora lá.